Thank you.
Ai, gente, até que ficou bonitinho, né? Depois eu vou pendurar na parede, eu vou colar na parede, na verdade. E eu vou fazer mais de cactos. Olha, ficou bonitinho. Eu achei que ia ficar meio Chernobyl, mas até que eu gostei. Só esse vaso que ficou parecendo um chapéu, né? Ai, mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever aqui no meu canal, de deixar um like. E é isso. Um abraço no coração de todos. Tchau, tchau.